Fala, iluminados! Sabe aquele look profissional que você sempre quis dar na sua foto, com aquele ar de envelhecido e que também vai reforçar bastante a sua identidade como fotógrafo? Então, vou mostrar isso agora como a gente fazer no Lightroom. Então, gente, entrando aqui no Lightroom, vocês vão perceber nessa foto que a gente tem pixels muito escuros e a gente tem aqui áreas estouradas com pixels muito brancos, né? A foto lavada, a foto envelhecida ou foto mate, né, com esse look mate, o que que seria? É quando o pixel mais escuro da sua imagem, ele não é um preto, e quando o pixel mais claro da sua imagem também não é um pixel branco. Como que a gente consegue isso? A gente consegue achatando aqui o histograma, não deixando o pixel mais escuro tocar aqui nesse canto o histograma e não deixando o pixel mais claro tocar o histograma do lado direito. Vou mostrar aqui para vocês, eu gosto de fazer isso muito pela curva de tons. É só vocês clicarem aqui nessa opção aqui, ó, para editar ele curva ponto a ponto, e vocês não deixam o pixel mais claro tocar aqui no vértice do eixo claro e o pixel mais escuro tocar aqui no vértice do eixo escuro. Olha aqui. Então, de uma forma bem simples e prática, eu mostrei aqui como que a gente pode aperfeiçoar a nossa foto, né? Dar esse look diferente assim profissional e de foto antiga, reforçando assim a sua identidade como fotógrafo. Então, iluminados, fez sentido para vocês? Comentem aqui, deixem suas dúvidas e sugestões que elas podem virar os próximos vídeos aqui no canal. Meu nome é João Américo, um grande abraço para vocês e até a próxima.